Olá, pessoal, muito boa noite, bem-vindos, bem-vindas. Esse é o 26º Meetup, o Claro Meetup, que é um evento realizado aqui pelo Hub de Inovação da Claro, o Bion, que eu tenho muito orgulho de fazer parte. E quem não conhece o Bion, que está assistindo agora, acessa aí, agora, aproveita, bion.claro.com.br. Opa, apareceu já na vinheta. Então, se você quiser acessar, aproveita para conhecer a gente. E aí, seja você uma pessoa física, seja você uma pessoa jurídica, uma startup que precisa e está querendo se conectar com a gente, se cadastra, tem um lugar especial ali para você poder fazer isso. E aí, por falar de mim, eu sou o Pablo Carvalho, como está escrito aí, e aí eu vou também me descrever, e todo mundo aqui vai fazer isso hoje, para que todo mundo que está assistindo também possa entender o que que está acontecendo aí do outro lado da tela. Eu estou aqui num fundo claro, sem muita decoração, tem umas almofadas ali. Sem muitos objetos, tenho olhos mais negros, cabelos castanhos, cacheados, precisando, inclusive, de um tapa. Tenho uma pele branca, e uma barba com umas mudas grisalhas aqui também. E aí, atualmente, no Bion, eu energizo alguns papéis dentro do time, né, como estrategista de portfólio, explorador para desenvolvimento de inovação, agile coaching e por aí vai. Mas o mais importante aqui é você. E aí eu gostaria imensamente de saber. Se você já conhece o Bion, e aí você podia se manifestar. Coloca aí no chat. Conheço o Bion, não conheço o Bion, né? Para a gente começar a se conhecer um pouquinho mais. Bem, mas como eu disse, né, o Claro Meetup, ele acontece periodicamente. E nós consideramos o Claro Meetup como uma ferramenta de inovação incrível, que promove e também fomenta temas bem relevantes. Que aquece o nosso ecossistema de inovação no Brasil, né? E é óbvio, né? Assim como o mundo inteiro. A gente encontrou um jeito de poder escalar o nosso meetup, que a gente saiu então ali do físico, né, que era realizado em São Paulo, para o digital, que a gente está aqui agora, o que possibilita não apenas uma distribuição desse conteúdo para o mundo inteiro, mas também trazer essas pessoas que vão estar com a gente hoje, né, pessoas que estão espalhadas pelo Brasil inteiro para uma sala virtual, que aí a gente vai poder conhecer conceitos, cases, tendências, visões de futuro sobre inovação, transformação digital, mudança de comportamentos, novos negócios e por aí vai, né? E hoje, especialmente hoje, a gente vai falar de um tema bem interessante, que é muito atual e que impacta diretamente o nosso dia a dia. A gente vai ter uma conversa cuja tônica é explorar e entender um pouco mais do contexto brasileiro de desbancarizados, que já melhorou um tanto, né? Mas que ainda assim, atualmente, corresponde em média a 10% da nossa população. Quer dizer, por volta de 34 milhões de brasileiros, não tem conta em banco. E se somarmos também aquelas outras pessoas que possuem conta em banco, né, mas que não movimentam as contas, que elas não utilizam para fazer transações de maneira geral, isso chega a 22% da população, quer dizer, o dobro. Então, esse é mais ou menos o contexto, né, e que por mais que o governo tenha distribuído benefícios durante a pandemia, que realmente levou a um aumento da bancarização, porque as pessoas precisavam movimentar, sacar o dinheiro. Ainda existe uma exclusão financeira realmente elevada, né? E aí, para dar um pouquinho mais de contexto, quem que são eles, né? Os desbancarizados, de maneira geral, são majoritariamente do interior, mulheres, mais jovens, tá ali entre 18 e 29 anos, das classes D e E, os menos escolarizados, né? Com formação do ensino médio fundamental, em média. E aí, tratar da inclusão financeira, por mais que seja muito relevante, também não garante resolver os problemas socioeconômicos do país. A FGV, inclusive, publicou um estudo afirmando, né, que a inclusão financeira não é uma bala de prata, mas contribui para o aumento do bem-estar, por conta dos acessos a serviços como crédito, poupança, meios de pagamento, seguros, né? É por aí. Então, hoje, a gente está nesse contexto. E eu pergunto se vocês já estão aí preparados, preparadas, para a gente começar a chamar os nossos painelistas. Mas antes, ainda eu queria fazer um aviso bem relevante, porque ao longo dessa jornada que a gente vai ter hoje, que a gente vai começar daqui um minutinho, se você tiver uma pergunta para esses painelistas que vão daqui a pouquinho estar com a gente, escreve no chat e escreve o nome da pessoa que você quer perguntar. Bem importante isso aí, tá? Outra observação que vai ser bem legal: a gente vai sortear 21 vouchers do Now Online para você pegar e alugar aquele lançamento maroto que você estava esperando. Então você fica ligado até o final, que no final a gente vai liberar ali uma pesquisa de satisfação para você poder escanear o QR Code e poder mandar essa pesquisa.
que os 20 primeiros, 21 primeiros, vão receber esses vouchers, tá bom? Então, agora, sem delongas, mas com o contexto devidamente apresentado, eu vou passar a palavra para o Fábio Boa Sorte, que é do Claro Pay, que é o gerente de desenvolvimento de novos negócios, de inovação, e eu acho que ele vai se apresentar melhor. E eu gostaria de chamá-lo, então, para ele assumir a moderação desse debate, dessa conversa com essas pessoas incríveis que estão chegando. Fábio, bem-vindo e vamos juntos. Obrigado, Pablo. Já aproveitando, já que você já citou o Claro Pay, Claro também tem, né, esse colocado esforços e investido bastante em a gente também querer avançar e entender melhor a base da pirâmide, em particular o setor informal, o pequeno, né, tanto o empreendedor quanto aquele ecossistema que ele está inserido, e a Claro Pay está direcionada para isso, né? Mas, enfim, a gente vai. Eu, dentro da Claro Pay, sou responsável por aliás, eu tenho uma experiência aí de mais de 10 anos aí com o microcrédito, então tenho uma afinidade e um interesse muito grande por esse setor, e também trabalhando com analytics para promoção de inclusão financeira, né? E com a Claro Pay, eu sou responsável pela área de inovação, novos negócios e área comercial, né? E eu vou estar moderando essa conversa hoje à noite, e para começar já vou estar chamando aqui os nossos os participantes que vai ser que vão estar interagindo com a gente aqui e ajudando a compartilhar suas experiências, seus conhecimentos. Vou começar aqui pedindo para o Giancarlo falar um pouquinho de si, fazer uma apresentação. Giancarlo. Fábio, tudo bem? Boa noite a todos. Bem, eu sou moreno, tenho olhos escuros, pele branca, cabelo curto, estou nesse momento sentado aqui na minha mesa do escritório, né? Alguns livros ali atrás, mas num ambiente de escritório, né? Para que todos possam aqui entender onde a gente se encontra, né? No âmbito de payment, eu sou sócio do escritório Barcelos Tucunduva Advogados, né? Sou responsável pela área de payment e fintechs aqui no escritório. A gente atua nesse segmento há mais de 15 anos, né? E sou ainda professor da Fundação Getúlio Vargas, há muitos anos, desde 2009, lecionando na parte de direito contratual. E desde o ano passado, a gente colocou um curso lá na GV também, que eu tenho o prazer de lecionar, de payments e fintechs, né? Meios de pagamento e fintechs. E é um prazer estar aqui participando desse evento da Bion. Prazer estar ao lado aqui de painelistas e participantes com tanto conhecimento, e espero poder contribuir aqui no bate-papo, na troca de ideias. Obrigado, Giancarlo. Eu vou, antes de chamar o próximo participante, eu vou, como eu cometi a gafe, acabei não descrevendo aqui e você, que bom que você me lembrou aqui. Eu sou moreno, dando uma descrição minha aí do ambiente que eu me encontro. Eu estou num ambiente que, ao fundo, é uma parede branca, tem ali duas pranchas de surf, tem um sofá com uma almofada e uma janela aberta aqui ao meu lado esquerdo. E a minha descrição: eu sou moreno, barba rala, cabelo curtinho, estou usando uma camisa azul escura, tá? E o próximo participante que eu quero chamar é o Wellington, um dos que mais conhece de microfinanças, talvez hoje no Brasil. Wellington, bem-vindo. Ah, obrigado, Fábio. Obrigado pela oportunidade. Boa noite a todos. Para mim é um grande prazer estar aqui. Eu que trabalho com microcrédito há 23 anos. Comecei como agente de crédito lá no sertão da Paraíba e estar aqui falando sobre microfinanças e vendo a importância e a relevância desse tema para o Brasil de hoje, né? Me descrevendo um pouco, estou com camisa, uma camisa preta, camisa da Farda aqui do Banco Santander. Meus cabelos são quase pretos, tenho olhos escuros e sou branco. Trabalho sou um dos responsáveis aqui pela área de microfinanças do Banco Santander, que a gente chama de Prospera. É uma equipe muito vitoriosa e vencedora. A gente está espalhado em mais de 1.900 municípios, Brasil afora, equipe comercial muito intensa. E o Banco Santander faz microfinanças há 19 anos aqui no Brasil. Obrigado, Wellington. O Wellington é um dos dragões aqui, dos dinossauros do microfinanças, né? Bem, fala isso. A feliz oportunidade de trabalharmos juntos aí. E agora, passando para o próximo colega,
vou pedir para o Fernando, que também tem transitado bastante em negócios sociais e particularmente com microfinanças, direcionado para um setor bem interessante. Fernando, bem-vindo. Oi, Fábio. Boa noite. Obrigado pela recepção. Seguindo, então, o nosso combinado aqui, eu estou na minha casa, né? Eu sou moreno também, estou com uma camisa xadrez, meio laranja, meio cinza, uma barbinha rala também, fone de ouvido no ouvido, cabelo preto. Aqui ao meu lado, uma paredona amarela com uma estante cheia de quinquilharia e estou aqui em casa. Né? Eventualmente, daqui a pouco, começa a passar uma criançada aqui atrás de mim. Bom, eu, historicamente, sempre trabalhei com iniciativas de desenvolvimento, vamos chamar assim. Né? Hoje em dia, eu sou um dos fundadores da Vivenda, que é, como foi dito, um negócio de impacto, um negócio social, que é justamente essas empresas que buscam unir, desde a sua intenção original, resolver um problema social efetivamente, né? Só que por meio de negócio. Né? Então, a Vivenda trabalha com melhoria habitacional ou, enfim, reformas habitacionais para famílias de baixa renda. E estamos num momento muito interessante, que eu posso contar em seguida. Agora, sem dúvida nenhuma, quando a gente fala de crédito, que é parte da conversa que a gente está falando aqui hoje, esse é um tema completamente fundamental e próximo, porque quando a gente pensa em necessidade de reformas de casas, né, de melhoria habitacional, a gente está falando de baixa renda, a gente está falando de compradoras principalmente que são mulheres. Então, há uma identificação muito grande com isso que o Pablo comentou, que é o perfil do desbancarizado, e pegando sobre essa fatia, né, desse problema, que é a necessidade da gente reformar as casas dessas pessoas, temos uma conexão muito grande com a questão da bancarização e do crédito. Então, agradeço o convite e seguimos na conversa. Eu queria já até pegando o gancho aqui, Fernando, dado aí, posto a contextualização, né, que o Pablo iniciou, né, a gente entende que tem cada vez mais esse tema, né, de inclusão financeira, principalmente agora com a pandemia, tendo aí o universo de ambiente digital também fortemente ativo. E você já começando a falar aqui da própria Vivenda, eu queria que você pudesse falar para a gente um pouquinho mais da Vivenda, do que você está encontrando nessa realidade, né, do seu próprio negócio em direcionar crédito para esse setor, né? E o interessante do seu negócio é que você está olhando tanto aquele que mora na periferia, numa comunidade, precisa de empréstimo, apesar de não ter meios, como também o que presta serviços para ele, que também faz parte do mesmo contexto. Se pudesse elaborar um pouquinho mais e falar desse contexto, né? Claro, Fábio, com o maior prazer. Bom, nós, como eu disse, o nosso foco é fazer reforma habitacional em casas de periferias e favelas para donas Jussaras, como a gente chama, né? A nossa persona, que são essas mulheres que estão nesse universo, né, das famílias de baixa renda, e que precisam resolver esse problema. E hoje a jornada dessa dona Jussara é muito ruim, né? Aliás, todo mundo diz que reforma você não termina, você desiste, né? Esse é o lema clássico de reforma. Quando a gente está falando no universo da periferia, isso tende a ser um pior ainda, porque a jornada é essa de você tenta ir atrás de um pedreiro que você não sabe direito quem é, que eventualmente você vai tomar chapéu, e esse pedreiro não te parcela nada, você tem que pagar ali no ato, né? Aí você vai comprar material, que eventualmente o cara te parcela o material ali, mas você não sabe fazer quantidade, ninguém te ajuda a gerenciar aquilo, você não tem experiência com obra. Quer dizer, não vou entrar nesse mérito, mas o fato é que a jornada é muito ruim, né? E, como todos nós sabemos, boa parte da baixa renda carece de acesso a essa inclusão financeira, a esses... Eu vejo o crédito em especial da mesma forma como tecnologia, né? São meios, né? São formas da gente tornar a nossa vida muito mais fácil
e eficiente. Se você não tem acesso ou à tecnologia ou a crédito, a sua vida sempre fica muito mais difícil para fazer qualquer coisa, resolver qualquer problema social que você precise, né? Seja reformar uma casa ou qualquer coisa. Então, quando a gente começou a entrar nessa nossa missão, que era fazer as famílias de baixa renda morar bem, e vamos lembrar que são 69 milhões de domicílios no Brasil, 51 milhões são de famílias de baixa renda, né? Ou seja, 75% das casas que existem no Brasil são de famílias de baixa renda e 41 milhões declaram necessidade em reformar a casa, né? Sendo de baixa renda. No fim das contas, é isso. A gente está dizendo que 60% das casas existentes no Brasil são de famílias de baixa renda e querem reformar e não sabem como. Se a gente for fazer um recorte específico na questão da inclusão financeira, não existe hoje uma ferramenta de crédito que auxilie essa dona Jussara a fazer a reforma e pagar parcelado. É sempre aquela lógica de que, poxa, eu compro um saco de cimento com o dinheiro que sobrou esse mês aqui, estoco ele em casa, mês que vem eu vou e compro outro. Só que o primeiro já empedrou, ou seja, é muito ineficiente. Então, no caso da Vivenda, nós criamos, dado que não havia no mercado naquele momento um produto de crédito focado em melhoria habitacional, né, que tem características específicas, né, nós fomos ao mercado de capital e montamos uma debênture financeira, que foi considerada aí a primeira debênture de impacto social do Brasil, lá em 2017, para financiar a reforma dessa dona Jussara, uma reforma de um banheiro, uma cozinha, fazendo com que ela pudesse pagar em parcelas que coubessem no bolso. Então, para não me alongar muito aqui, hoje a dona Jussara que reforma com a Vivenda, ela contrata a Vivenda, nós temos um time de arquitetos, né, que são esse outro público de arquitetas, né, que você comentou, Fábio, que prioritariamente são das próprias comunidades, pedreiros também das próprias comunidades. Essas pessoas fazem um atendimento com essa orientação técnica na casa dessas famílias, né? E as famílias compram, então, a reforma, pagam em até 30 vezes, e a única coisa que essa dona Jussara tem que fazer é escolher o que ela quer ali, o revestimento, a cor da parede, etc., e esperar que a gente entregue a obra pronta para ela, e ela paga isso em parcela que cabe no bolso, né? Se a gente não trabalha a dimensão, se a gente não tivesse desenvolvido essa debênture financeira, que foi premiada, inclusive, pela ONU, dizendo que é uma referência da América Latina para a realização dos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, sustentável agora, né, mudou no mundo, a gente não conseguiria viabilizar nada disso, porque o crédito é a gasolina desse setor, né? Então, enfim, sigo aqui para reflexões futuras, mas eu só queria deixar muito claro isso de que se a gente quer falar de desbancarizado e se a gente quer falar de mudar a vida das famílias de baixa renda, que é o perfil desse desbancarizado, a gente precisa desses meios, seja tecnologia ou seja crédito, para fazer essa transformação e fazer essa transformação em escala, que é o que a gente precisa. Porque a gente não vai reformar 40 milhões de casas, por exemplo, no caso da Vivenda, sem esses alavancadores de eficiência, né? Então, fico por aqui. Não, aliás, dois comentários. Um primeiro, que eu acabei de fazer estava em obras até pouco tempo, então imagino o estresse, né, que o seu cliente também deve lidar para poder ali, né, se certificar de que a encomenda da obra seja efetivamente feita. Né? Imagino que a qualidade da entrega da obra está diretamente associada à sua inadimplência, né? Imagino. Sem dúvida alguma. e assim, pelas suas palavras também, eu acho importante o quão importante é essa questão do desafio de ofertar. Quando você fala escala, temos aí dois desafios, né? Um, se comunicar, fazer chegar até esse público. Então, você encontrou aí os arquitetos como meio de multiplicar o seu produto, né, de chegar lá na ponta. Ao mesmo tempo, você tem o desafio de como avaliar esse crédito, né, que é um desafio que eu entendo comum aqui, né, e eu já vou aproveitar e passar para ele aqui, chamando, que tem visto esse desafio desde quando era agente de crédito e hoje como diretor superintendente lá do programa do microcrédito. Wellington, queria pegar agora, puxar você aqui para a conversa, olhando esse setor, né,
no setor bancarizado. Os bancos têm olhado para isso, né? A gente sabe, o Santander aí com o Prospera acho que é o maior programa privado, né, de microfinanças, e vocês têm feito um trabalho aí super interessante. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, e já olhando também essa perspectiva, né, enquanto, o que você enxerga nesse universo enquanto desafios, enquanto vertentes, né, dentro do programa, pela sua experiência? É exatamente isso, Fábio. Assim, é um desafio muito grande você atender um Brasil de 40 milhões de pessoas com essa perspectiva, com essa necessidade de crédito. Na verdade, elas têm a necessidade de financiar o sonho delas. Como o Fernando estava falando, o sonho da reforma da sua casa, o sonho de comprar mercadoria para ficar empreender e ser cada vez mais independente. Eu comecei a trabalhar com microcrédito, vi falar muitas pessoas em geração de emprego através do microcrédito. E eu aprendi que tão importante quanto gerar emprego é manter os empregos gerados através do microcrédito. Quando uma pessoa que sai de porta em porta vendendo seus cosméticos, seus perfumes, e ela consegue manter a renda da sua família através daquilo ali. A gente, uma das coisas que a gente acredita muito forte aqui no Santander, e foi uma opção que a gente fez desde o início, foi fazer um microcrédito produtivo e orientado, através da figura do agente de crédito, onde ele consegue levar o banco até essas pessoas através de muita tecnologia. A gente estava falando agora há pouco, o agente de crédito hoje ele chega na porta do cliente com o Banco Santander na palma da mão através de um tablet. Ele consegue fazer toda uma oferta de crédito, desde microcrédito a produtos bancários mais diversos, isso de maneira ágil e simples para ele. E essa visão do crédito, a gente nunca pode olhar o público do informal como um crédito convencional de um banco tradicional, onde o cliente vai até o banco e o banco procura condições sólidas e garantias sólidas para liberar o crédito e vai lá nos birôs de risco para liberar limites. A gente acredita na visão do cliente, do agente de crédito, que ele vai lá no cliente através de um levantamento socioeconômico, ele começa a construir uma relação de confiança com aquele agente, com aquele cliente, e através daquele documento ele consegue ver qual é a necessidade para começar a aplicar recursos. E a gente consegue fazer isso com muito sucesso para conseguir estar cada vez mais escalando. E o desafio, Fábio, é a gente colocar mais tecnologia nesse assunto. Eu fico brincando aqui internamente, é como é que eu deixo meu agente de crédito biônico para ele ter condições de atender não 700 clientes, mas atender 5 mil clientes. E acho que os canais digitais, os canais remotos, o canal presencial do agente de crédito ajuda muito a capturar, a dar essa sensibilidade do que esse público quer, porque não adianta a gente aqui à distância empacotar algo e achar que ele vai consumir, não vai ser assim. Então, qual é a necessidade de Dona Maria, que está lá na ponta, que passou por uma pandemia e que teve que manter sua atividade funcionando, e como é que ela conseguiu superar isso? Então, a gente está aqui com esse desafio. A escala realmente é uma coisa que desafia o Brasil como um todo, mas eu acredito não só no canal, mas em diversos canais para a gente estar potencializando e atendendo esse Brasil. Pô, tinha ativado aqui. O Wellington, sabe o que eu acho que é interessante também? A gente está com a pandemia, o universo digital ele ficou extremamente evidente, né? Se intensificou. Mas olha que interessante, né? Se por um lado, né, há uma necessidade maior de expandir essa conexão via mundo digital, por outro lado, acho que tem um risco aqui, que é um contrapé, que é abandonar, e isso que a gente enxerga no microcrédito, seja ali no modelo do Fernando na Vivenda, seja aqui com vocês no microcrédito produtivo orientado, é de não perder esse caráter de esse contato com o cliente, né? Porque tem um perigo, ganhamos escala porque agora tudo é digital. Tá, mas e o lado conexão? E o lado, né, isso é um ponto... você quer fazer um comentário ainda um pouco sobre isso? Não, é exatamente isso. A gente fala muito aqui que antes do digital vem o pessoal, né? E com esse público que a gente não conhece, não tá, eles não estão nos birôs de risco, vou falar de novo, eles não estão na plataforma. Então é difícil, o Fernando deve encontrar esse desafio. Eu estava comentando agora há pouco que na época da pandemia, antes da pandemia, a gente via as sacoleiras, muito comum no Nordeste, pessoas de porta em porta vendendo seus produtos. Com a pandemia, o que aconteceu? Através do WhatsApp lá delas, elas começaram a fazer as vendas online, e através do Instagram e tal, e a gente viu a transformação desse público,
que era de porta em porta, passou através de um canal digital fazer a oferta do seu produto, e quem era o delivery dela, quem fazia a entrega, o mototáxi, que estava também sem conseguir, então teve essa revolução e essa aceleração. Então, cabe a gente a conhecer. Quando eu comecei a trabalhar com microcrédito lá atrás, o nosso cliente andava, Fernando, com um caderninho de fiados. Hoje, ele tem que ter a maquininha de adquirência dele, até porque o público dele está lá com cartão emergencial, enfim, ele precisa transacionalizar aquele dinheiro. E aquela cliente que não tinha opção nenhuma de fazer a divulgação do seu produto, hoje ela tem muito fácil, através dos seus grupos de WhatsApp, Facebook, por aí vai. Então, como é que a gente consegue entender esse universo que está se transformando? Há um tempo atrás, a gente achava que o público informal ele não tinha renda. E claramente é um público que tem renda, não tem renda comprovada. Ele não tem renda comprovada. Como é que a gente consegue capturar essa renda? E são pessoas que têm sucesso, tá? São pessoas que têm sucesso na sua atividade, sucesso na sua vida pessoal, pessoas prósperas e que estão progredindo e consumindo. Assim, são 40 milhões de pessoas fazendo esse Brasil girar. Acredito muito nisso. E é um público muito interessante para a gente entender, porque eles estão mudando a sua característica ao longo do tempo. Perfeito. Wellington, eu vou pegar o gancho aqui agora, vou pegando o gancho aqui. O interessante é que, às vezes, né, a gente, quando está na ponta de negócios, e eu lido com isso aqui no ClaroPay, até por ser uma carteira digital que também está olhando para esse público, e a gente sempre ergue a mão aqui correndo para o Giancarlo, que é, pô, como é que pode fazer isso? Como é que é? Estamos respaldados aonde? Né? A gente tem visto, nos últimos anos, bastante estímulo, né, e abertura do banco, o próprio Banco Central, o mercado brasileiro tem sido bastante convidativo e a gente tem notado a crescente presença de fintechs, né, de startups entrando nesse setor, né, próprio número de contas digitais, olha como aumentou, né, tem até condomínio que tem conta digital. E o próprio microcrédito e outros serviços também sendo empacotados nesse canal, né, chegando ali de diferentes formas, e a gente às vezes fica, poxa, como é que a gente faz isso aqui de forma respaldada, observando questões legais, né? Giancarlo, eu queria pedir você ajudar a gente aqui a entender um pouco o que você tem visto como desafio e as suas percepções nesse sentido. Não, legal, Fabio. Acho que você tocou num ponto muito importante, né, que é o papel do Banco Central, né? Eu acho que o brasileiro, em geral, ele tem sempre o hábito de criticar o poder público, né, o controle público. Mas se tem algo que merece elogio, eu acho que essa questão é o Banco Central. Né? É óbvio que uma questão ou outra a gente pode discordar, mas, no geral, é inegável que o Banco Central vem fazendo um papel brilhante nos últimos anos, né, para o setor financeiro. Em especial no que tange à inclusão financeira, no que tange à competitividade, aumento de competitividade, possibilidade de criação de novos produtos, de inovação. Né? O Brasil, assim como o mundo, né, com a evolução, trouxe ali a necessidade de os seus reguladores entenderem que era a hora de trabalhar um pouco melhor o que a gente costuma dizer ali, aquele binômio segurança-competitividade. Né? É normal os reguladores em geral, e aí o Banco Central se inclui, tem uma preocupação muito grande com segurança. Né? Então, quem opera nesse mercado precisa dar muita segurança e ter muita estrutura para operar nesse mercado. Né? E o Banco Central percebeu, né, e isso a gente vê nitidamente a partir de 2013, né, quando uma legislação deu aí uma autonomia para o Banco Central atuar um pouco melhor em meios eletrônicos de pagamento, que o Banco Central começou a trabalhar nesses dois fatores, né, diminuindo um pouco a segurança, mas de modo que não torne o mercado arriscado, mas viabilizando a competitividade. Né, e com isso, ele viabilizou o ingresso de muita gente no mercado. Né, inicialmente, ele viabilizou uma concorrência muito maior no mercado de credenciamento, no mercado de adquirência, né, que o Wellington comentou. Né? Então, lá atrás, a gente vivia efetivamente ali um duopólio de duas empresas fornecendo solução de captura de transação, né, as maquininhas. Hoje, nós temos aí, considerando as adquirentes, os subadquirentes, mais de 300 empresas no mercado.
A gente vê o benefício disso com toda a evolução que foi trazida para o mercado. A gente vê uma redução nas taxas pagas pelo comerciante com o tempo, né? Então, o Banco Central viabilizou esse ingresso. Junto, o Banco Central viabilizou a criação ali das instituições de pagamento que oferecem uma carteira digital para os seus clientes, que oferecem um cartão pré-pago para os seus clientes. Se a gente pegar aí o crescimento, né, de carteira digital, de cartão pré-pago nos últimos anos, ele é muito grande, em especial em classe C e D, né, o que traz uma bancarização. Eu não tenho números tão precisos, Fábio, como você trouxe para a gente no início, mas eu me lembro que lá em 2013, a gente comenta, em 2014, o mercado comentava algo em torno de 40% da população brasileira não bancarizada. Isso quer dizer aqueles que não tinham conta nenhuma ou aqueles que tinham, mas não usavam, né? E agora você comentou algo em torno de 20%. Então, a gente vê a melhora que existiu nesses últimos anos, né? Nesses últimos 9 anos. Então, hoje em dia, a gente vê muitas empresas fortes, competitivas e novas, né? Trazendo soluções para o mercado. E isso é bom para todos, eu costumo brincar, né? Inclusive para os grandes, né? Porque eles também oferecem produtos novos, também investem em tecnologia nova, né? Levam inovação para o mercado, né? No mercado de crédito, né, que a gente tá comentando bastante aqui, o Banco Central, depois de uma consulta pública, de discutir com o mercado, criou as fintechs de crédito, né? Então, criou ali a figura de dois novos tipos de instituições financeiras menores, vamos dizer assim, né? Que são mais fáceis de serem constituídas, viabilizando o ingresso de outras operações do mercado, né? Facilitando o ingresso dessas empresas no mercado. É óbvio que essa mudança, né, de diminuição de taxa de juros, de penetração no mercado, não é do dia para a noite, né? Isso toma tempo, mas essas medidas do Banco Central ajudaram, na minha opinião, muito o mercado, né? Em operações, como colocado pelo Fernando, né, da Vivenda, que é uma solução de crédito ali, utilizando uma debênture, a SCD, né, que é a Sociedade de Crédito Direto, que eu comentei que é um dos tipos dessas fintechs de crédito, é uma outra alternativa que o Banco Central trouxe, né, como eu comentei, em 2018. Então, isso também fomentou o mercado de crédito e também trouxe novas soluções para o mercado, né? Então, é outro ponto a destacar, né? E a gente não pode terminar assim, esse overview do papel do Banco Central, quando a gente fala em inclusão financeira, em bancarização, ignorando o PIX, né? O PIX é um arranjo de pagamento criado pelo Banco Central, né? O Banco Central, desde 2018, estudava o pagamento instantâneo no mundo para entender como colocá-lo no Brasil, né? Em 2020, ele trouxe ali o PIX, e a gente vê o sucesso que é o PIX hoje, né? A gente vê, principalmente em classes sociais menos favorecidas, como o PIX é importante, né? Porque a manicure, o sorveteiro, o rapaz que está vendendo ali sua água de coco na praia, ele não vai fazer uma TED, porque tem que pagar uma taxa mais alta. Tá? E também você tem uma limitação de horário, né? Tem que funcionar ali numa determinada grade de horário. Né? Então, ele está vendendo sorvete, você não vai fazer uma TED para ele, e ele vai ver se chegou a TED ou não para ele te entregar o sorvete. Mas o PIX, ele faz isso, né? A estrutura criada pelo Banco Central, viabilizando esses pagamentos com QR Code, né? Com copia e cola, viabilizando ali a chave PIX, né? Que é o celular, o CPF, isso aí também democratizou muito as transações, né? Isso trouxe um benefício muito grande, principalmente para essa classe que a gente comentou. E os benefícios, acho que não param por aí, né? A gente já vive hoje uma era de open banking, né? Open finance, que está começando no Brasil, e eu acredito que também vai trazer uma melhoria muito grande, principalmente para essa classe, né? Trazendo mais competitividade, trazendo mais inovação, e aí trazendo ganhos para toda a coletividade, Fábio. O que é interessante, muito bom você ter trazido a questão do PIX, né? A gente vê, não muito tempo atrás, né? Ainda quando em banco, ou trabalhando ao redor de banco, né? Percebi ali
a dificuldade, o desafio que era das grandes adquirentes e tentar entrar nesse setor, né? E ainda assim, com meio de pagamento, e ainda assim com custos altíssimos, né? Praticamente inviabilizando que pequenos, hoje que o público do Wellington, muitos do público do Fernando, se utilizassem do setor formal para isso, né? Hoje, o que a gente está percebendo, e é interessante ver como, tanto do ponto de vista do Banco Central, como do ponto de vista legal, como acomodar essa... Acho que o setor, ele está começando aí, eu já estou puxando aqui para o que eu queria ouvir todos vocês, né? Começando pelo Fernando, a gente está vendo aqui uma mudança interessante no mercado, né? Mudança essa que está trazendo um monte de players novos, produtos, serviços inovadores, diferentes, né? Enquanto o Giancarlo estava comentando aqui, eu estava pensando aqui, por exemplo, a gente aqui na ClaroPay está lançando aí o nosso marketplace de crédito, né? E a ideia é o quê? Antes, se a gente for resgatar lá atrás, como é que funcionava, né? O cliente vai até o banco ou bancos e tenta ali ver se alguém atende ele, alguém me dá crédito aqui, né? Porque, né, quer dizer, a gente agora está tendo um contexto onde, primeiro de tudo, a indústria está se articulando para ter ferramentas para começar a compreender esses clientes e está invertendo, quer dizer, o cliente é quem está falando, olha, eu quero R$2.000 emprestado. E a gente está vendo o setor falando, opa, eu aprovo, quer dizer, é quase que um leilão invertido, né? E aí, eu já pegando o gancho com isso, eu queria ouvir, Fernando, pela sua vivência, pelo seu, obviamente, como vivenda, mas também como observador do mercado, como é que você vê, na sua visão, olhando para frente, o que você vê, né? O que mais está por vir? O que você enxerga de perspectivas para esse setor? Olha, Fábio, eu... O que eu vejo, né? E aí vou dar uma visão bem ampla e talvez até um pouco descontextualizada aqui, é que o mundo dos negócios, de maneira geral, está nessa trajetória profunda, né, de colocar o cliente no centro, né? Ou seja, as empresas não estão olhando ou não estão mais nesse processo único de olhar para o seu produto e pensar como que eu vendo mais o meu produto, e sim olhar para o cliente e falar como eu atendo mais a necessidade do meu cliente, né? Então, eu acho que esse é o pano de fundo, estou fazendo uma contextualização com o que você colocou, porque quando a gente olha para esse contexto, né, da bancarização, do crédito e etc., o que está acontecendo é isso que você acabou de falar. E na vivenda é o que a gente deseja, porque a gente... só montou a nossa debênture porque a gente não tinha uma outra opção naquele momento. O nosso foco era, precisamos dar crédito para essa dona Jussara, né? Como nas portas que a gente bateu a gente não conseguiu, e a gente, se não tivesse um jeito de oferecer para a dona Jussara parcelar em 30 vezes, por exemplo, nosso negócio não ia para frente, né? E ela não seria atendida, a gente montou. Agora, a visão de futuro para a gente, enquanto plataforma, naturalmente, é poder oferecer para a dona Jussara as melhores opções que ela tiver, né? Que tiver disponível. Então, esse fundamento é clássico. Quer dizer, eu quero que a dona Jussara, enquanto fundador da empresa, eu quero oferecer para a dona Jussara as melhores opções em tudo. E ela vai ter o poder de escolha, seja para escolher o crédito ou qualquer outro aspecto relacionado à entrega da reforma, que é o que a gente faz, né? Então, eu contribuo com essa lente bem mais ampla, que é a gente, né, do mundo das empresas, cada vez mais está parando de olhar para o seu umbigo, seu produto, seu qualquer coisa, invertendo essa lógica e falando como que eu ofereço mais valor para a minha cliente, e aí se eu precisar desenvolver coisa, eu desenvolvo, se eu precisar trazer parceiros ou concorrentes ou o que quer que seja, eu vou fazer esse movimento, porque é ela que está no centro. Legal, Fernando, legal, ótimo, ótimo. Já pegando o gancho aqui, Wellington, e no seu caso, né? Você que está naturalmente, né, com uma rede esparramada, Brasil, né? De um lado a preocupação de como que eu expando, né, cresço, ao mesmo escala,
ao mesmo tempo sem perder esse caráter que é o agente de crédito, que vai lá, visualiza, colhe evidências e ainda tem um questionário, né, socioeconômico. Na sua visão, quais as tendências? Porque tem tecnologia, tem... O que a gente pode esperar para a frente? Fábio, é bem como o Fernando falou, o cliente está no centro de tudo, né? Não só eu preciso pensar no meu produto para vender para aquele cliente, mas qual o produto se adequa àquele cliente. E para isso eu preciso conhecer. Para isso a gente precisa conhecer qual é a necessidade desses clientes. Eu acredito que a gente tem que continuar evoluindo e tendo mais capilaridade Brasil adentro. E eu acho que o papel da figura presencial do agente de crédito vai ajudar muito nos interiores Brasil adentro. Como em alguns centros, como São Paulo, que tem uma grande facilidade tecnológica, vai ajudar mais também. Eu acredito, na verdade, numa diversificação de canais. Então, repetindo mais uma vez, a tecnologia vai ajudar mais o agente de crédito a chegar mais distante. E como ele tem mais agilidade. Hoje, para dar um exemplo claro, eu tenho um núcleo de supervisores, de supervisão que está em Manaus, mas que ele gerencia agentes de crédito que estão em Boa Vista. Há um tempo atrás, Fábio, lá atrás, a gente não pensaria em uma situação dessa. E hoje é perfeitamente factível através da tecnologia que a gente tem alocado aqui. Então, dá para a gente ter uma rede de agentes de crédito, que eles vão cada vez mais entender esse público e cada vez mais com essa interação e essas informações chegando para dentro do mercado financeiro, a gente vai ter uma visão mais clara da necessidade desse cliente e vai realmente conhecer qual é a necessidade daquele público. Para a gente ter vou dar um exemplo aqui, a gente não tem um cliente que poupa, usa CAP como poupança para ajudar na escola da filha, que foi um caso que a gente encontrou de um cliente nosso, que na verdade tem o produto adequado para aquela cliente. Ter uma conta corrente, hoje aqui no Santander a gente tem isso, uma conta corrente adaptada ao perfil do empreendedor. E olha só que coisa engraçada. Quando a gente fala aqui de microcrédito, ele entra muitas vezes na pessoa física, que nem vê, muitas vezes ele não é MEI, mas ele é um empreendedor, ele é um PJ. E como é que eu consigo entender a receita desse cara? Puta, ele não tem um CNPJ, ele não tem um contra-cheque, uma renda comprovada, mas ele tem um comércio. E como é que eu vou enxergar ele como PJ? Então, tem esse dilema que as empresas precisam entender. Essa pessoa é um empreendedor, independente da situação dele formal, não que o Banco Central até permite essa questão, tem uma resolução muito avançada aqui no Brasil, o Giancarlo pode falar, sobre a questão da regularização do microcrédito, que é bem antiga, inclusive, de 97, 98, já sofreu várias evoluções. Então, a gente percebe bem isso. Então, eu acredito, para finalizar aqui, eu vejo vários canais atendendo esse público, que é um Brasil muito grande. O jeito de fazer lá no interior da Paraíba vai ser diferente um pouquinho do jeito que vai fazer aqui em Heliópolis, em São Paulo, mas a gente precisa entender como é esse público. E cada vez mais, o agente de crédito, os canais remotos, e vejo o digital conversando um com o outro, não vejo eles apartados, eu vejo todo mundo entrelaçado. Obrigado, Hélio, obrigado. Eu já vou fazendo um gancho aqui, já que você já puxou aqui para regulamentação e aí naturalmente para ouvir aqui a visão do Giancarlo. Olha que interessante, né? Até pelo que você comentou antes, Giancarlo, complementando com os colegas aqui, o Fernando e o Wellington. O setor está se transformando, tem mais entrantes, mais produtos, facilidades, o cliente se beneficia desse movimento, naturalmente é ele quem está se beneficiando, você tem literalmente contas que estão dando prêmios, você tem aí os cashbacks, créditos, a gente mesmo aqui faz uso dessas, né, e sempre é um desafio ali, né, de questão legal, como é que a gente faz isso ser viável, né, legalmente falando. Mas olha que interessante, eu vejo aqui um setor meio extremamente vantajoso se configurando para o cliente, apesar de ainda ter seus desafios, né? E vou pegando um exemplo aqui, nesse mercado, como o Fernando e o Wellington comentaram, você tem muita dificuldade para credores ofertar crédito para esse público, né? E esse público, naturalmente, você não tem informações disponíveis, né? Os birôs não olham, não enxergam esse cliente, né? Então, cada um, né? O Wellington tem ali a figura do agente de crédito, que pega evidências e o questionário socioeconômico. O Fernando tem ali uma visão muito específica no, na questão do empréstimo voltado para a reforma, né?
Mas assim, tem aí a questão da LGPD, você tem os scores alternativos, né? Eu já ouvi falar de vários, trabalhei inclusive com alguns, e eu sei que no começo, algumas dessas ferramentas transitam num campo cinzento, num campo que não tem regulamentação formada, e aos poucos isso vai sendo formatado. O que você tem observado? E projetando para frente, eu entendo que isso vai começar a se intensificar. Como é que você enxerga isso sobre o ponto de vista legal? Regulamentação, né? Ótima pergunta, Fabio. O Banco Central acho que está atento a todos esses movimentos, né? Então, o Elton estava comentando a questão do agente de crédito, estava aqui pensando que, recentemente, o Banco Central atualizou a norma de correspondente bancário, né? Então, você tem ali um dinamismo da parte do Banco Central, né? Quem acompanha um pouquinho o mercado vê a quantidade de normas que o Banco Central publica periodicamente, atualizando o mercado, né? E isso mostra, eu acho, um pouco do que eu falei no início aqui do nosso bate-papo, o quanto ele está atento, o quanto ele vai olhando o mercado e vendo o que ele tem que trabalhar para melhorar o mercado, né? Isso, óbvio, que causa ali uma dificuldade para as empresas se adaptarem, né, para se atualizarem, mas no final das contas ele faz isso em prol do mercado, né, para melhorar o mercado. Esse outro ponto que você traz, né, Fabio, e acho que aí é interessante ouvir aí o Fernando e o Hélito, que com certeza conhecem crédito muito melhor do que eu, né, mas a gente vê ali, por iniciativa do mercado, de alguns clientes, né, que você começa a sair um pouco na concessão de crédito dessa classe mais favorecida, mais popular, usando outras ferramentas, né, que possibilitam ao agente que está concedendo esse crédito conhecê-lo de uma maneira melhor, né, além de um bureau de crédito, para poder dar o crédito a essa pessoa, né? Então, a gente tem ali mecanismos que controlam, sabem o tipo de celular que a pessoa tem, aonde a pessoa vai, que tipo de ambiente que ela frequenta, né? E com base nesses elementos, né, o tipo de foto que ela tem no celular, né, com base em elementos como esse, consegue também formar ali uma matriz para dar um score para essa pessoa. Naturalmente, a hora que você começa a entrar nessa questão, você começa a entrar num ponto muito delicado, né, que é até que ponto a empresa pode ter as informações dessa pessoa nesse tipo de profundidade, né? E aí acho que a LGPD vem num bom momento, não é uma questão só nacional, né? A LGPD, ela é basicamente ali uma GDPR usada na Europa, né? De dar proteção para o indivíduo e falar, ó, se eu não quero, você não vai poder usar meus dados, né? Você não pode compartilhar meus dados. Você só vai usar, só vai poder compartilhar se eu deixar. Eu sou o dono do dado. Né? Eu acho que esse princípio ele é muito importante. Tá? Então, acho que as instituições, é óbvio que a LGPD também traz, de certo modo, um desgaste maior, uma necessidade, né, de uma etapa ali adicional para você poder usar o dado do seu cliente, mas ela é necessária para você dar proteção para aquela pessoa que não quer que seu dado seja utilizado para algo com o qual ela não concorda, né? E aí esse ponto nos traz, né, a uma questão que a gente já ouviu alguns comentários no mercado nos quais eu discordo, né, de que o Open Banking, né, que é ali a regra do Banco Central de compartilhamento de dados, né, que ele ofende a LGPD. Né, e aí acho que aqui, né, num público como o nosso, é muito legal a gente comentar que não ofende, tá, pessoal? Pelo contrário, né, o Open Banking, o Open Finance, né, que é agora a nova expressão usada pelo Banco Central, ela está totalmente alinhada com a LGPD. Né? Só vai haver o compartilhamento de um dado no mercado financeiro, tá, se o titular do dado concordar expressamente, que é o princípio que você tem por detrás da LGPD. Né? Então, e o Banco Central, eu diria que em alguns momentos ele foi até mais rígido que a LGPD. Então você tem uma limitação, né, de como você vai pegar a concordância do seu cliente, a anuência para compartilhamento do dado, tem que ser ali uma manifestação expressa, tem que indicar a finalidade, tem que ter prazo de validade, tem um prazo de validade máximo. Então, assim, o Banco Central, ele entende acertadamente de que o compartilhamento de dados, ele é muito importante, né, porque ele
aumenta a concorrência, ele viabiliza uma oferta mais específica para um usuário, né, para um tomador do crédito. Tá? Por outro lado, ele também entende que é importante você ter a proteção de dados pessoais e que isso só vai acontecer se o usuário quiser, se o usuário concordar. Tá? Então, eu acho que a gente tem aí um futuro interessante pela frente, quando o Open Banking estiver mais ativo, e um futuro também interessante com essas novas ferramentas para você avaliar clientes que, de certo modo, estão fora do sistema financeiro, desde que com a concordância deles. Perfeito. Obrigado, Giancarlo. Agora, eu queria, passando aqui para o último bloco nosso, endereçando perguntas que estão vindo aqui pelo YouTube, né? Que a produção está filtrando aqui. Wellington, aí eu acho que você, até pelo universo que você está inserido, a gente tem o Pix, como o Giancarlo comentou, ele tem trazido aí um impacto, e a gente acha que esse impacto é crescente, a gente acompanha aqui diariamente, é espantoso, assim, de forma positiva, como isso está criando, está dinamizando demais as atividades comerciais, né, no público informal, né, a gente vê até mesmo pedintes, né, pô, eu tenho Pix, né, especificamente, você tem olhado, você tem percebido o impacto disso na sua carteira com os agentes de crédito? Você tem alguma associação de Pix olhando para o universo dos seus clientes, tanto dos seus clientes nas suas atividades, até mesmo enquanto na relação deles com você, instituição financeira? Sim, o Pix foi uma evolução, né, como o Giancarlo falou, foi uma evolução. E ele veio muito a ajudar o nosso cliente no dia a dia dele. Você imagina só, até a questão de segurança bancária, de muitas atividades, a pessoa passava o dia inteiro recebendo dinheiro lá, muita coisa em espécie, circulava muito dinheiro em espécie, e era um perigo ali, e o Pix acabou trazendo essa agilidade, até um custo mais barato em determinadas situações. Para a figura, vou falar aqui do nosso agente de crédito, acabou sendo um benefício muito grande, porque o cliente começou a vender mais e vender mais seguro, ficou mais uma opção para ele. Enfim, o Pix chegou veio agilizar, na verdade, o dia a dia do cliente e acaba, por consequência, melhorando. E esse cliente, quando ele começa a usar o Pix, ele começa a ter um fluxo financeiro melhor dentro do sistema financeiro e ele acaba, por consequência, até sendo mais adimplente e sendo um cliente mais saudável, por assim dizer. Então, o Pix ajudou muito o mercado financeiro e ajudou, com certeza, o público informal. Legal, legal. Fernando, já pegando o gancho, você também tem observado alguma relação direta do Pix na sua atividade? Fábio, a gente não explora tanto, mas a gente sabe que tem potencial, né? O que acontece, assim, coisas que acontecem, né? A gente ainda opera via boleto, em muitos casos, né? Porque o pessoal vai lá e quer pagar o boletim na lotérica, aquelas coisas. Mas tem gente que liga e fala, posso fazer um Pix para conta e tal, né? Ou seja, é o mercado dizendo o que quer fazer, né? Aceita o Pix? Quer operar assim, né? Então, eu acho que a gente não pode fechar os ouvidos, né, ao que o dia a dia nos apresenta. Perfeito. Eu queria já, agora, ganchando aqui, Giancarlo, você... a gente sempre... E aí, resgatando lá no passado, não muito distante, é muito comum ali, o Wellington também vai lembrar disso, Fernando, a oferta do crédito lá atrás era muito condicionada também aos seguros, né? Tinha as famosas vendas casadas, que felizmente hoje, né, a gente está passando por esse processo de o contexto ficar melhor para o cliente, passa pelo cliente começar a ficar esperto de não se deixar se condicionar. Ao mesmo tempo, oferta de crédito e oferta de seguros, quando direcionadas de maneira adequada, não como o próprio Wellington citou um caso aqui, CAP, que tinha um fim e foi usado para outro fim, né? Então, assim, crédito direcionado para aquilo que é, seja para construção, seja para desenvolvimento do negócio, melhora do negócio. E seguro, como outros também direcionados,
Como é que, do ponto de vista, aí, não somente do ponto de vista legal, mas até como um conversa com o outro, e aí os seguros, crédito, de forma positiva, de forma próspera para o cliente, e não legal. Abusiva. Né? Legal, Fabio. Só antes de te responder essa pergunta, eu só vi uma pergunta aqui no chat que eu achei interessante sobre PIX, só para não perder a oportunidade, né? Perfeito, perfeito. Então, o PIX poderá ser uma nova maneira de compras e transferências internacionais? Sim, será. Já está no radar do Banco Central, o Banco Central já conversa com vários outros reguladores sobre esse assunto, tá? Já se mencionou até que o primeiro país seria a Itália, que seria um país que o Brasil estaria mais próximo de começar a poder fazer PIX internacional, e é uma questão de tempo, tá, pessoal? Mas acontecerá, e isso já foi dito pelo Banco Central, em mais uma oportunidade. Só não podia perder a oportunidade de comentar isso, tá, Fabio? Já que a gente estava falando de PIX, e tinha uma pergunta aqui, né? Essa questão do crédito e seguro, elas são bem interessantes, né? Aí, o que um advogado pode falar de economia, né? Não muita coisa, mas aqui, para esse advogado, o crédito ele é o motor do desenvolvimento de uma sociedade. Né? Uma sociedade não consegue se desenvolver se você não tiver acesso a crédito. Né? Você depende do crédito para poder reformar uma casa, você depende do crédito para poder montar a sua empresa, você depende do crédito para poder comprar o carro. Então, o crédito ele é extremamente necessário para o desenvolvimento de uma sociedade. Não existe sociedade desenvolvida se não tiver uma boa estrutura de crédito, se não tiver uma boa oferta de crédito. Tá? E o seguro, por outro lado, também é extremamente necessário para controlar os riscos que existem decorrentes dos seus atos do dia a dia, ali, desde o seguro de vida, o seguro do seu carro, ou o seguro de inadimplência que você tem quando você toma um determinado crédito, né? Então, o seguro, ele é a alocação de risco, que também é extremamente importante, né? Então, a gente está falando aqui de dois elementos que são essenciais para que uma sociedade se desenvolva, tá? E eles andam juntos. E eu entendo que o mercado entende isso, né? Quando a gente fala em Open Bank, a gente também fala em Open Insurance, né? A gente também está vivendo uma revolução no mundo das seguradoras e oferta de seguro, talvez não numa evolução tão rápida como nós tivemos no mercado financeiro, né? O Banco Central ele já vem nessa toada há mais tempo, né? A SUSEP vem há menos tempo nessa toada, mas a gente também tem uma tendência de melhora, né? Na oferta de seguros, e eles em conjunto fazem todo sentido, né? Como bem colocado pelo Fernando, pelo Wellington, hoje a gente tem ali o cliente como o foco da atividade da empresa. Né? A empresa precisa atender o cliente. E o cliente ele consome tudo isso. Ele precisa consumir isso, ele quer consumir isso. Né? Então faz muito sentido que a partir do momento em que a empresa tem acesso àquele cliente, que é hoje o maior valor que a empresa tem, né? Que é a sua carteira de cliente, que ela consiga ofertar a essa carteira, né, todos os serviços, todos os produtos dos quais ele tem a necessidade. Né? Então, me parece que cada vez mais as empresas percebem isso e se organizam em suas atividades, em suas parcerias, né, para ofertar isso aos seus clientes. Né? Então, tenho certeza que o Fernando, não sei se faz isso na Vivendo ou não, mas já pensou em fazer, ó, além de dar o crédito, eu posso dar o seguro para essa pessoa. Né? Da mesma maneira, o Santander, a gente não tem nem dúvida que faz isso, né? Mas são elementos de extrema importância para o desenvolvimento da sociedade e que caminham juntos e que conseguem ser destinados ao mesmo público. Perfeito, perfeito. Eu não sei se, Pablo, você me corta aqui se eu estiver avançando aqui, tá? Como ninguém me avançou, eu vou jogar uma pergunta aqui, aí voltada para o Wellington e para o Fernando, que é... naturalmente já foi citado aqui e o próprio microcrédito produtivo orientado parte do pressuposto que o cliente não tem informações sobre ele, você tem que, né, ser criativo para tentar capturar a dimensão financeira que esse cliente representa enquanto atividade, né? No seu caso, Wellington, enquanto empreendedor, no caso do Fernando, não necessariamente como empreendedor, mas às vezes como funcionário de um empreendedor informal, né? O que vocês enxergam? Eu sei que tem a figura do levantamento socioeconômico, capturar evidências de negócio, mas vocês enxergam alguma outra forma além disso? Vocês estão enxergando? A gente tem um LGPD, tem muita coisa acontecendo nesse sentido,
de dados, né, que podem ser capturados. Vocês têm observado novas formas de entender esse cliente do ponto de vista financeiro? É, Wellington. Ah, pois não. É, Fábio, então, a partir do momento que esse cliente cada vez mais está entrando dentro do mercado financeiro, consumindo mais produtos, está tendo celular, está tendo WhatsApp, as informações estão chegando mais para as informações, está ficando mais fácil, assim, cada vez mais, entender qual é o perfil desse cliente, né? Eu acho que as próprias redes sociais ajudam nesse papel. Assim, eu vejo como um desafio muito grande ainda compreender, entender e fazer credit score pensando nesse cliente e como atender ele assim, plenamente. Tal. Aqui mesmo no Santander, a gente está caminhando, claramente a gente desenvolve motores de risco, mas hoje a gente está baseado muito forte ainda no olhar do agente de crédito, e eu acredito que vamos evoluir com o tempo, e o próprio mercado da adquirência, acredito que ele vai ajudar bastante nisso. No setor dos microempreendedores, cada vez mais, cada um tem sua maquininha e está transitando ali, e aquilo ali a gente vai começar a enxergar cada vez mais qual é o volume financeiro e calcular quais são as necessidades, porque o microcrédito, o crédito é muito bom, como o Giancarlo falou, mas a gente tem que saber a medida certa de emprestar para esse público. A gente está num período de uma inflação, está na garra dos 11%, e para o nosso público a inflação é muito mais pesada, então para ele é muito mais impactante. Então como a gente consegue enxergar cada vez mais esse cara? Então eu vejo que cada vez o cenário está ficando mais claro, e com a tecnologia se desenvolvendo, e a gente cada vez mais, porque tem uma coisa que mudou, hoje as pessoas falam claramente desse público que quer atender eles, que um tempo atrás não se fazia. Um banco como o Santander, empresas gigantescas como a Claro, hoje estão falando desse público e vão atender cada vez melhor. Então, só isso aí já é jogar um canhão para esses caras, que a gente vai começar a enxergar melhor eles, e tenho certeza que vamos evoluir muito nos próximos anos. Fernando, e no seu olhar? Aliás, você falando agora, Wellington, me lembrou uma frase de um ex-colega nosso do passado, que dizia o seguinte, que o crédito, quando bem observado, quando dado na medida certa, é uma vitamina. Quando dá na medida errada, é um veneno, né? Muita água mata a planta, né? Muita água mata a planta, exatamente. Planta e pouca também. Exatamente. Fernando, e no seu caso? Como é que você tem... Eu imagino como é que é dar crédito olhando, né? Não é o empreendedor, às vezes é empreendedor, às vezes é funcionário do empreendedor e o cara só quer reformar a sala dele, né? Olha, Fábio, você resgatou aqui uma frase de um antigo amigo de vocês. Eu vou resgatar uma frase de um antigo conhecido de vocês também, quando a gente foi conversar no Santander, né, sobre esse universo do microcrédito para além do produtivo orientado, que é a questão da melhoria habitacional. E a frase que a gente ouviu, que foi uma frase muito interessante e que ela ecoa na minha cabeça até hoje, e já faz quase 10 anos isso, que ela continua ecoando, que é: falta literatura para o microcrédito que não é produtivo orientado, né? E a brincadeira que a gente faz aqui, isso virou até uma frase da nossa cultura, né? Da gente enquanto criadores dessas literaturas, né? Que não existem. Eu acho que deu uma travada. Acho que deu uma travada. Mas o ponto do Fernando é muito interessante mesmo, de começar cada vez mais a registrar, a codificar, a entender o perfil desse cliente. É como a gente falava um tempo atrás, vamos falar de microcrédito, da educação financeira. Mas da educação financeira é isso mesmo? Ou vai ser orientação financeira? Então, cada vez mais a gente está evoluindo com esse tema. Esse tema, aproveitando, esse tema é super interessante, né? A gente vê cada vez mais empresas que entram no mercado para oferecer uma solução buy now, pay later, né? Voltada para esse público, né? E aqui, sem entrar em detalhes técnicos, né? Muita gente fala, ó, o Brasil já tem o buy now, pay later no cartão de crédito, né? Mas você começa a ver muita empresa que começa a olhar, né, instituições financeiras, operações de fintechs de crédito, como a Vivenda, né? Que começa a olhar para esse mercado e fala, poxa, dá para a gente melhorar bastante essa experiência, né? Dá para a gente trabalhar muito com isso.
E aí, a hora que ele vai querer saber, mas como que é isso no mercado? Falta histórico, né? Que o Hérito está colocando. Falta histórico, falta literatura, né? Então, tem todo um mercado para desbravar ainda por conta disso, né? Tem muito campo aí para ser desbravado nesse tipo de produto. Eu acho, né, Jorge Carlos, que como eu sei que o nosso tempo aqui já está dando, mas para não deixar passar batido, acho que assim, você que tinha trazido o tema do LGPD, né? A gente está num momento que muita informação está sendo gerada, né? Muita informação. Imagina, no mundo digital, isso se ganhou um caráter exponencial e a gente não sabe aonde isso vai parar, né? Até de imagens, né? A gente anda na rua, em São Paulo, nas grandes capitais, você vê os carros com aquelas câmeras, quer dizer, tá numa escala gigantesca. Então, eu entendo que isso, muitas empresas, cada vez mais, vão se apropriar de formas de, respeitando a LGPD, de absorver essas informações e traduzi-las em como entender esse cliente de maneira melhor, para atender melhor, para usar o canal mais adequado, para orientar direcionar o serviço mais adequado, na dosagem certa, para o cliente certo. Né? Fernanda, você caiu, e agora que você está voltando aqui, eu queria te dar a oportunidade de você encerrar, pelo menos, o seu comentário anterior. Giancarlo, aliás, antes, você quer falar algum comentário? Você deu alguma... Não, eu ia comentar que, desde que respeitada a LGPD, respeitadas as regras de compartilhamento de dados do Open Finance, isso é ótimo para o consumidor. Exato. Né? Quanto mais informação a empresa tem do consumidor, melhor ela consegue atendê-lo, mais produtos personalizados, menor o risco da instituição na concessão de um crédito. Então, toda essa evolução, respeitadas as regras de proteção da pessoa, né, dos dados da pessoa natural, ela traz uma melhoria, e uma melhoria que a gente ainda vai ver por muito tempo, né? Tem muita melhoria pela frente ainda, tá, Fabio? Legal, ótimo. Obrigado, Jean. Fernando, você caiu aqui na hora que você estava falando de alguma coisa, no pico você caiu. Foi muita emoção. Não, o que eu estava comentando era justamente isso, né? A gente faz uma leitura de que a gente está construindo uma literatura, né? Num setor novo, de uma coisa nova. Então, para a gente, essa é a tendência, é a gente começar a construir as melhores práticas, né? E é como o Giancarlo falou, assim, é esse lema do preservada a LGPD e as regras, né, do Open Banking, vale tudo para a gente oferecer uma solução de crédito eficiente para o nosso cliente, né? Agora, somos jovens aprendizes nessa jornada. Legal, Fernando. Bom, pessoal, eu estou vendo que a gente acabou até extrapolando um pouquinho o horário, mas esse tema e com tanta experiência reunida aqui nessa sala aqui, dá para ficar, dá para se estender e fazer vários outros meetups, né? Eu quero genuinamente aqui agradecer aí a presença de vocês, Wellington, Giancarlo, Fernando. Muito obrigado e também, né, sigam prósperos, né, nessa caminhada. A gente sabe que não é fácil, né, falar é extremamente instigante, mas a gente sabe dos desafios que tem pela frente, né? E para você que está participando aqui com a gente, né, assistindo aqui, eu quero convidar você para poder fazer aqui a pesquisa de satisfação, né? Os primeiros que responderem ganham aí um voucher do Now Online, tá? E fique ligado aqui no Beyond, né, nos próximos meetups que vão acontecer por aqui. Obrigado, boa noite, até uma próxima.